kazari mapo. Eu agradeço o apóstolo mesmo e que agradou eu estar aqui. Eu quero falar rapidamente antes de encorajar a igreja. Escreve só 40 doenças que existem dentro da igreja de Riachuelo. 40 doenças, 40 epidemias. Como é um novo arranque. Se nós não podemos avançar, se não retrocedermos, não vemos o atrás. Se alguém tem uma barriga inflamada e for à consulta ao médico, ou então teu filho ter um fungo, você me dizer que não vamos operar, vai ferir. Não segura, não corte. A tua pena vai matar este filho, não vai lhe salvar. É a mesma coisa com a igreja. Esse problema que nós temos. Como não estamos a tocar nesse problema, a igreja não vai salvar, você vai morrer. A primeira doença que nós temos na igreja. Eu vou te pregar aqui. Não existe filho, não existe pai. Eu prego a lavra de milhos. Se tu entras na lavra de milho, mesmo novos ou então antigos, tudo tem barbas. Não, dificilmente conhecerás quem vai morrer em um menor. É essa a doença da igreja de Ecumento. Os filhos não querem reconhecer os pais. Os pais também não querem reconhecer a graça que estão nos filhos. Não, não são os filhos que vão para os pais. Mas os pais também têm dever de olhar os filhos para que os filhos vão à frente. É muito importante. Todo filho tem um pai. Conforme nascemos biologicamente, nascemos também. O filho não tem a doença. Nós tornamos as nossas fraquezas como doutrinas da igreja. Como eu bebo. Como eu me adulterei. Como eu fiz isso. Não consigo jejuar. Eu então faço isso com uma doutrina. Já não prega arrependimento, temos um momento de graça. Bebê não é mal. Jesus já jejuou para nós. É tua fraqueza. Mas não é doutrina para introduzir isso na igreja. Não é porque tem uma doutrina. Eu tenho que curar sua doutrina. Esse é um
Acusações que matam estrelas. Muitos de
louange, non, nous avons. Quand on commence à se sentir l'autre, on commence à procurer la sympathie ici. Alors quand on va poser une question
perguntas como ele faz, escusadas. Quando chegaram no lugar de comer, esse jogo começou a dizer que não tem visto com nada. A mentira nas nossas pregações. Você prega mentindo, dando testemunho das coisas que não acontecem. Você está matando a igreja. O que você nunca obtiver, você está testemunhando a tua pregação. Décimo sexto. A negligência da vida social. Nós, pastores, estamos a negligenciar a vida social. Nós só pensamos em pregar a igreja. Mas a igreja está a pregar a pessoa. A pessoa tem corpo, alma e espírito. A igreja tem que fazer isso. Tem centros médicos. Tem centros de formação. Termos de cargo, agricultura, essas coisas vão sustentar o governo e o governo vai nos respeitar. Mal de soutien de l'église aux hommes de Dieu. A falta de sustento da igreja aos homens de Deus. O pastor prega, mas não é sustentado. Dentro da igreja tem pessoas que estão sustentando. O pastor vive na casa da igreja, ele paga com a doutrina, justura com a igreja, não sabe como resolver. Ele não está concentrado, ele não vai dar o que merece. Vejam por que hoje muitos pastores têm problema de tensão. Mas a igreja não consegue sustentar os seus líderes. 18º. Negligência para pastor e família da A negligência dos pastores aos seus familiares. O pastor negligencia sua esposa. O pastor negligencia seus filhos. O pastor está negligenciando sua família. É uma igreja. Mas não se esqueça que a igreja é um bem social. Onde é que você vai ficar doente? E um pastor acharia como igreja. Ah, mudou o nome da igreja. O que é pressão? Atira a igreja naquele barulho. Ah, ele vai deixar naquele barulho. Você está doente. Ou vai fazer o quê? Tu, ou o pastor. Você vai gerir, leve a própria família. Ele deve por haver leve a própria família. Deve ligar a obra com a família. 19. Falta de administração nas nossas igrejas. Tudo é pela fé. Não existe administração na igreja. Chegamos no fim do ano. É difícil fazer tudo. Começamos com quanto? Fevereiro, março, abril. A nossa escada da igreja subiu ou baixou? Administração. É uma doença. A outra doença a seguir
mauvaise relation avec l'autorité établie. Ma relation con l'autorité établie. La Bible le dit. La Bible dit. L'Iwana pour moi, ça ne m'a pas beaucoup. Et à vide et monte, c'est un amant nourri. Il faut une relation avec Dieu dans les droites. Et à nous, sa relation de l'État, c'est un partenaire et à l'État. Nous sommes partenaires et nous sommes partenaires. Il faut que la relation soit étroite à l'amant. Tel que Dieu m'a donné la relation de l'État. Faut que vous faites, faut que vous cantiez, nous sommes partenaires. Visez le premier. La tricherie dans le départ de nos ministères. Copiar. À quel quelque part dans le Bam, quelque part dans Rwanda. Et va du Bam ou à Mous et Rwanda. Non, ça m'a la prophète Mies. Je suis fils du prophète Mies. Aïe, que soit tellement la prophète Mies. Ah, si ça me disait que je suis fils du prophète Mies. Il peut venir dans une branche et venir. Il peut venir dans une branche. Mais il peut venir dans une branche et venir tout le monde. Et donc, même si je ne peux pas dire que je suis dans une branche, je suis dans quelque part. Nous sommes dans une branche et venir. Aïe, les quatre églises. Élever l'église, l'église est l'église chrétienne, l'église est l'église tout est bon. Sauf que le monde dans le ministère, qu'est-ce que vous faites dans le ministère? Dans l'église, dans ma grande église de Johannesburg. Mais dès le départ, là, Você não tem uma forma. Você. Se você tem. Então, o que na administração vai ser.
Exécutif, puis hôtel numéro 1, numéro 1.